Obras de Mira Schendel estão expostas na Pinacoteca. Nascida na Suíça em 1919, Mira foi perseguida pelo regime nazista e veio para o Brasil em 1949. A artista plástica se naturalizou e sua trajetória artística a tornou um grande destaque na arte contemporânea brasileira. A exposição itinerante esteve em Londres, Portugal e agora finaliza a viagem em São Paulo. A Pinacoteca apresenta, em ordem cronológica, cerca de 300 obras, a qual incluem pinturas, desenhos, esculturas e instalações. A série Monotípias é considerada uma das mais relevantes nas obras de Mira. A produção de quase 2 mil desenhos é realizada em cima de papel de arroz ou papel japonês. Na série Droguinhas, são apresentadas delicadas esculturas retorcidas e amassadas. Mira Schendel não se filiou a nenhum movimento específico e entre os seus aspectos marcantes estão as linhas incisivas. A retrospectiva trouxe obras realizadas entre 1950 e 1987, um ano antes do falecimento da artista. Inclusive, um conjunto de 12 pinturas, conhecido como Sarrafos, foi seu último trabalho. Por fim, destacamos a série O Retorno de Aquiles, de 1964, onde, pela primeira vez, a artista utiliza texto como elemento visual da composição. A exposição está na Pinacoteca do Estado, localizada na Praça da Luz, número 2, próximo à Estação Luz do metrô. Mira Schendel fica em cartaz até 19 de outubro. O horário de funcionamento é de terça a domingo, das 10 às 17h30. Somente às quintas, o horário vai até às 22 horas. A entrada é gratuita nas quintas a partir das 17h30 e aos sábados o dia todo. Nos demais dias, o ingresso vai de R$ 3 a R$ 6. Mais informações pelo telefone 3324000 ou através do site pinacoteca.org.br.